Que legal, tô fazendo um vídeo. Boa novela. Não tá pensando isso daí? Tá tudo jogado. Gente, vem na foto da Antigona. Olha aqui, Mima, cadê você aqui? Tem aqui a Rita. Tia Rita! Ó, tentem enxergar aqui a tia Rita. Tia Rita do Calário. Tá vendo essa aqui, ó? Jade, você não me segue no Twitter. Essa aqui. É que não dá pra ver direito, mas é idêntica a Esther. E é a mãe dela, tia Rita. Vê. Como é que é? A gente pequenininho, eu de barba, meu Deus, oh, não. Especial Dia das Crianças. Olha, que bonitinho. E a Bubu. A Mara. Eu pelado. Calário.